A CRV 2008 aí, ó. Fazendo barulho na trava da porta. Na hora de acionar o alarme aqui na hora que ela destrava. Esse barulho aí, ó. Barulho na trava dela. Vou desmontar aí e vamos ver o que tá rolando. O princípio aqui é um parafuso aqui. Um parafusinho aqui dentro. Dois parafusinhos aqui. Um parafusinho aqui. E um parafusinho aqui. Aí aqui tem umas travinhas que tem que puxar aqui. Eu vou tirar aqui. Vou mostrar pra vocês aí. Aí tirei todos os parafusos aqui. Tirei as travinhas. Agora tem que puxar ela pra cima aqui, ó. Pra ela poder sair, ó. Aqui e lá na frente. Tem que fazer com as duas mãos aqui, não vou conseguir. Deixa eu fazer aqui. Aí já retirei, ó. Só tem um plug aqui. E essa peça aqui, você pode tirar ela inteira e deixar com os cabos, que é só na pressão aqui, ó. É 2 pinos na pressão. Que é esse aqui e esse aqui. Na verdade são 3. Aí você põe a chavinha, puxa, ele solta. E o plug ele vai aqui embaixo, ó, esse plug branco aí que tem o fio. Tem uma travinha embaixo aqui, ó. Você aperta a travinha e puxa ele. Aí já desmontou. Aí agora eu vou tirar a trava daqui de dentro, ó. Esse fio aqui é ligado nela, tem esse parafuso aqui. Tem esses 3 parafusos aqui. E esse aqui. Mas esse aqui é da guia do vidro, mas precisa tirar porque lá dentro é meio ruim de mexer com ela. Olha ela aqui, ó, a trava. Então ela vai assim lá dentro, tá vendo? Ela tem uma vareta aqui que é bem chatinho de tirar. Que vai aqui, ó, encaixada aqui, tá lá dentro. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aqui, ó. Tem que praticamente puxar, não tem jeito. Tá aqui, ó. Uma varetinha aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa borrachinha aqui vai encaixada ali na trava, ó. Aí você tem que puxar pra poder soltar. Ela vai aqui, ó. Agora é só desmontar e ver o que aconteceu aqui dentro. Ela vai sair assim, ó, com o cabo e tudo. Aí de começo tem essa capa aqui, você tira 2 parafusinhos, um aqui, ó. Tira lá fora. Aí você já vê o sistema dela aqui, ó, onde vem o cabo. Aqui. Aqui, sistema de trava dela. Aí para abrir, é esses parafusos aqui. Tira todos eles e desmonta ela. Já tirei a parte do sistema de trava dela aqui, ó. Separou o cabo da carcassinha aqui. Aí para tirar essa parte aqui, é um parafusinho que vai aqui atrás. E esse outro parafuso aqui. Aí você tira fora e desencaixa daqui, ó, dessa travinha, aí ele sai. Agora eu vou abrir ela. Aqui ela aberta. Aí tem um motorzinho aqui. Aqui é o sistema de engrenagem que faz abrir e fechar a porta. Aqui é onde vai a trava, que fecha, que trava a porta lá. Ela funciona aqui assim, ó. Conforme você trava a porta, você empurra aqui, ó, ela vai para um lado, ó. Aí você destrava a porta, ela vai para o outro aqui, ó. Aí. O que costuma quebrar, essa engrenagem grande aqui, ela tem uma linguetinha embaixo. Ela costuma quebrar, que é isso aqui, ó. Tô com o kitzinho já novo para trocar, ó. Tá vendo? Essa linguetinha aqui que quebra. Aí aqui tem a mola, que vai debaixo dessa engrenagem, é bem chato de encaixar. Aqui essa aqui nova, essa pequenininha nova também, aí já troca tudo. Kitzinho aí completo. Aí para tirar aqui, ó, você puxou essa, tira fora, aí pode puxar o motorzinho vai um parafusinho aqui, ó. Aí você puxa o motorzinho para cima, tira ele também. Aí aqui também você tira com a mão aqui. Tem a guiazinha ali, ó, a chavetinha guia. E aqui você puxa aqui, ó. Olha lá, ela tá sem, tá vendo? Quebrou a linguetinha. É isso aí. E a mola aqui. A mola vai aqui, ó. A mola ela segura numa linguetinha que tem aqui dentro e na outra nessa linguetinha aqui. Por isso que ela quebra. A mola vai fazendo força nela para lá e para cá. Tirar a mola aqui. Aí,
toda deformada, tá vendo? Isso aí. Agora é montar, lubrificar e ver o que vai dar. Eu tinha falado que a mola encaixa aqui, ó, nessa lingueta e nessa lingueta, mas não é não. As duas pernas da mola encaixam nessa aqui da carcaça. Aí essa aqui vai e encaixa no meio das duas, ó, que é o que segura. Uma vai para lá, ela segura um lado, quando vem para cá ela segura o outro lado. Aí encaixa aqui, ó, no meio das linguetinhas aqui, ó, das molinhas. Aí. Opa, não pegou. Vou pegar até lá embaixo. Aqui. Aí, encaixou. Pra cá a mola volta. Pra lá a mola volta pro outro lado. Assim, ó. Aí, tá certo. Beleza? Conjuntinho já montado. Aí, ó. Aí, ó, o kitzinho fechado. Aqui é onde vai um cabo. E o outro cabo ele entra aqui e vai aqui no sistema de trava. Tá vendo? Esse cabinho aqui é o que vai encaixado aqui nesse furinho aqui, ó. É o que faz, ó, abrir e fechar. Ó, lá embaixo, lá. Ó. Abrir, fechar. Abrir, fechar. É o que movimenta aquele sistema lá dentro. E quando você aperta no alarme, que é o motorzinho que gira, que faz o sistema abrir e fechar. Aí é só fazer todo o sistema ao contrário agora, colocá-la no lugar, não esquecer nenhum parafusinho, tá? Aqui, nem o da guia do vidro aqui. E não esquecer de colocar a vareta lá dentro, hein? A vareta da maçaneta lá, que ela é difícil de tirar. Na hora de colocar, você tem que apertar ela para ela enfiar no lugar. Agora vamos colocar a porta aqui, o forro de porta, e vamos ver se vai funcionar. Aparentemente resolvido. Vamos lá, fechando, ó. Agora tem que fazer na de trás, que a de trás tá com barulhinho também. Ó. Olha lá, o barulho nada de trás, ó. Fechou. Abriu. Essa não tá mais fazendo barulho. Essa resolveu. Isso aí, galerinha. Ó. Barulho na de trás. Agora é fazer nessa aqui. Barulho nessa. É isso aí. Agora é fazer tudo a mesma coisa na de trás.